Ah, os caras é dai job. É, arigato, gozaimasu, é itini, san, shi, go, roku, ohayo, konnichiwa. Tem algumas, mas agora não tô lembrando, mas normalmente... Gomen. Ah, porque eu gosto de ver o jogo de frente, né? Normalmente a gente vê o jogo de frente. É, não tem ninguém nas nossas costas, eu gosto de ver o jogo de frente. Eu sempre gostei de marcar também, sempre fui um cara que gostei de... Eu acho que é a posição que eu me sinto à vontade, porque é a posição que eu joguei a vida toda. Eu gosto de... É, eu conheço algumas coisas, alguns atalhos que outras posições eu não conheço. É, como se fosse jogar de volante lateral, um posicionamento um pouco mais difícil, não sei, né? E na zaga ali eu já sei, né? Pra onde eu corro, onde eu vou. Às vezes dá pra cortar caminho, dá pra fazer alguma coisa. Então acho que é por isso. Eu vi o jogo de frente, fico mais confortável assim. E ele espera que a gente não sofra gol, que a gente ganhe os jogos. E é isso que ele espera, não só de mim, acho que do time todo, né? Porque é um trabalho em equipe, não é um trabalho em conjunto. Quando perde, perde todo mundo. Quando ganha, ganha todo mundo. Não tem um herói, não tem um vilão. É, então acho que se a gente trabalhar certo, como a gente está trabalhando, marcando e brigando do jeito que a gente está brigando durante os jogos, com certeza a gente vai colher os frutos lá na frente. E é isso que ele espera da gente, né? E de mim, principalmente. Ah, meu foco é ajudar o Júbilo, né? A gente subir na tabela, ajudar o time. E o meu foco individual é um pouco meio coletivo, né? Porque o Júbilo indo bem, consequentemente, indo bem, ajudando o Júbilo é a minha meta, né? A gente tem que manter o time na primeira divisão e brigar lá em cima, né? Acho que o foco principal que a gente tem é esse. E mesmo sendo individual, né? Acaba sendo coletivo. E me firmar aqui, né? É um país novo, né? O pessoal ainda não me conhece. É jogar bem, é me firmar aqui no Júbilo, ganhar a confiança da diretoria, dos jogadores, da torcida. E quem sabe fazer uma carreira de sucesso grande aqui no Japão.